Vocês não vão acreditar. Mas eu vou filmar, porque se eu falar, ninguém acredita. Então eu vou filmar para provar. Acabei de chegar da igreja, né? Abri o portão e entrei. Olha o que me acontece. Esse camarada, chamado Tigre, que é o meu cachorro, fez uma bagunça. Ó, olha aí. Ó, ele devorou papelão, ele devorou pote de maionese, ele devorou pote de sabão, ele entornou a própria comida dele no chão. Tá vendo aí, gente? Ele fez uma bagunça geral.